Vamos às nossas apresentações. No meu corner vermelho, ele que representa a equipe Pantera Team, lutando na categoria até 70 quilos, senhoras e senhores. Faça um barulho para receber Júlio César! E no meu corner azul, ele que representa a equipe Jam Team, também na categoria até 70 quilos. Faça um barulho, senhoras e senhores, para receber Wagner! O nosso árbitro central, mestre Alemuzi. Um, dois, três. Ele vai jogar a mão, entra de joelho.
Escuta não, escuta não. Vem, vem. Começa a respirar. Vai, suar, tranquilo.